Ela foi na contramão de muitos e enquanto empresas fechavam em plena pandemia, ela iniciava o próprio negócio. Eu estou falando da proprietária da 282 Recursos de Multas. Essa história de empreendedorismo a gente conta agora aqui na coluna Gente que Faz, na nossa conversa com a Evelyn. Aqui comigo já está a Evelyn, da 282 Recursos de Multas, para a gente contar um pouquinho do início da empresa. Conta para a gente, quer dizer que foi lá em 2020, na pandemia? Isso, Cris, isso é o pessoal que está acompanhando. Então, em 2020, na pandemia, a gente surgiu com a empresa, né? Trazendo aí a novidade para os condutores, auxiliando os motoristas, né? E já trazendo uma estrutura de atendimento 100% online, justamente durante esse período, né? Onde o Detran estava fechado, as coisas estavam meio que um caos, a gente nasce nesse período. Muito legal, é justamente isso, acho que uma necessidade que surgia naquele momento pela falta de acesso ao órgão, né? Isso, já era difícil para as pessoas que eram multadas, que estavam prestes a perder a sua habilitação, por não ter esse serviço aqui na região, né? Então a gente trouxe essa novidade e também Detran fechado, órgãos de trânsito sem acesso, o que dificultava ainda mais a tentativa de uma solução, então nós viemos com a proposta de ajudar os condutores a resolver os problemas. É legal a gente falar que por trás da 282 Recursos de Multas tem o atendimento online, mas é humanizado. E você, Evelyn, né, que é a figura da empresa, Sim. se especializou para isso, né, Evelyn? Isso, eu tenho uma especialização em Direito de Trânsito, concluído ano passado, né? Tenho outras especializações também em Direito Penal, Gestão de Pessoas, Formação em Direito. Então tem o pessoal que entra em contato com a 282 hoje mesmo no online, ela está sendo atendida por mim. Os atendimentos são feitos personalizados por mim. E é legal a gente falar isso justamente, porque se tem muito aquele mito de que não vale a pena recorrer, mas é justamente o contrário, você ganha prazo, você consegue às vezes anular um processo Sim. que traria muito transtorno para o motorista, né? É, o mito de que não consegue ganhar do Detran, isso aí já é superado, porque a gente vem mostrando resultados, né? Então o Detran erra muito, a autoridade de trânsito na fiscalização erra bastante, a gente bate muito em cima disso, e os nossos resultados hoje estão aí para mostrar que vale a pena recorrer sim e tem como ganhar. Vamos falar dos resultados, então. Quais são os casos que vocês mais atendem, Evelyn? Aqui na região, os casos que a gente mais atende e mais tem sucesso é as multas da lei seca, embriaguez e recusa. E fora isso, vocês também têm um atendimento para todo o Brasil, né? Sim, a gente atende na modalidade 100% online todo o Brasil, atende também o exterior, então condutores habilitados no Brasil que morem no exterior, tenham alguma pendência, precisa resolver alguma questão, precisa renovar a habilitação, a gente ajuda nesse processo também. E é legal a gente falar também que tem um escritório físico desde Sim. o início, né? O pessoal sabe bastante do atendimento online, mas tem um escritório aqui em Xanxerê, onde você pode procurar, ou vocês também se deslocam para cidades aqui da região, né? Isso, a gente começou já com uma estrutura física e online, né? A gente tem uma região aqui, pessoal mais de idade, pessoal da agricultura, então são pessoas que gostam de um contato mais olho no olho, tem essa cultura, né? De estar vendo, estar indo conhecer. Então a gente já iniciou com a estrutura física, a gente tem a estrutura física localizada aqui no centro de Xanxerê, para quem, né, gosta de conversar, quer ir tomar um café, quer visitar, e tem a estrutura do 100% online. Vamos falar o endereço então para o pessoal que ainda não conhece e não sabe onde fica? O endereço é Rua General Osório, 510, centro, pertinho do posto Girassol. Pra gente fechar, Evelyn, essa tua história de empreender, a gente sabe das batalhas, do dia a dia. Começou o negócio em plena pandemia, muitas empresas fechando nesse momento. Que lição tu tira disso tudo, assim, hoje já passados praticamente 3 anos do início? É, isso é uma coisa bem interessante que eu sempre bato, né? Quando todo mundo estava fechando, nós estávamos abrindo. Então, assim, o segredo é trabalhar bastante, né? Correr atrás, não desistir, se é isso que você quer. Vá em frente, abra e divulgação. Né? A gente sempre, desde o início, teve uma divulgação muito forte, a gente concentrou no marketing para que a nossa empresa pudesse ficar conhecida também nesse período, né? Muito legal. Claro, 282 Recursos de Multas, parceiras do Canal Ideal, nós temos aí uma parceria já de muito tempo, um ajudando o outro, levando informação para você que está aí nos assistindo, o conhecimento da empresa, e se você tiver qualquer dúvida nesse sentido, procure a 282 Recursos de Multas, que a Evelyn está aí para auxiliar, né, Evelyn? Isso aí, procurem a gente, tirar dúvidas, a consulta é gratuita, a gente não cobra, vai estar analisando o caso de forma personalizada, então qualquer situação, entre em contato antes de tomar qualquer decisão, que a gente vai estar auxiliando no melhor caminho a seguir. Muito bom. Então, essa foi mais uma história aqui da nossa região, de pessoas que empreendem aqui na coluna Gente que Faz. A gente volta em outro momento com outra história semelhante.